Então hoje é terça-feira e o radar coloca uma quinta para que o tempo ande mais depressa. Jogue fora seu ursinho de pelúcia, dê mais atenção às responsabilidades. Use suas munições para conquistar aquilo que deseja. Fique cool, mas não deixe que os outros pisem na sua cabeça. Tirem os caretas da sala, sabe por quê? Porque o radar está começando. Bom, é o seguinte, hoje começa o Radar Show. Toda terça-feira vocês poderão curtir no Radar aqui a banda da sua preferência. Duvido que você resista. Aumenta bem o volume da TV que o Radar ataca com acústicos e valvulados. O telefone daqui, presta bem atenção, é 231-4755. Vocês podem ligar e perguntar que os acústicos e valvulados em seguida respondem. Então agora é só música. Falou? Pode rodar, valeu.
the streets again. Gotta do all the time and now it's not the same. Going up all year for that crazy, it's not the same. Going to meet all my friends on fire in the streets again. Give me 10,000 parties playing the little girls. And that's a better liquor, I'm ready to go. Don't worry about it. Well, I'm sure there'll be many girls bring on my neck. And I really won't try to walk right on your step. I don't feel no pain, I'm back in the streets again. Take me as a fool and play real cool. You never see my face or even find my trace. Streets again, having a lovely time, but now it's not the same. Gonna have a little fun, get crazy, it's not the same. Gonna meet all my friends, go find the streets again. Give me 10,000 parties, playing a little girls. And that's a better league where I'm ready to go. Don't worry, I'm back. Well, I'm sure there'll be many girls bring on my back. I really won't try to walk right on your step. I don't feel no pain, I'm back in the streets again. Take me as a fool or even play a real cool. You never see my face or even find my trace. In the streets again. In the streets again. A gente está curtindo o Radar Show, rock and roll, violento, acústicos, valvulados aqui no estúdio toda terça-feira. Então, como o Gabriel já falou, tem banda ao vivo por aqui. E vamos conversar um pouco com essa galera. E aí, Rafael, ei, como é que porra. É? Beleza, na boa? De é isso aí, né? Como vocês já devem estar sabendo, os acústicos estão lançando CD. Tá tudo pronto, como é que tá essa história? Dá uma geral aí no CD pra rapaziada. Olha, velho, a gente gravou o CD em dezembro, né? Mixou em janeiro e tal. E agora a gente concluiu as filmagens do clipe, né, que vai ser de Minha Fama de Mal, que a gente vai lançar. E aí vai sair no CD... Sai no CD com uma parada de CD. É, com uma faixa interativa e tal. Aquele bolo todo. Pô, legal. Como é que é essa história de ficar trancafiado em estúdio, tocando, já que vocês são uma banda que já tem essa fama de subir no palco e arrebentar com tudo? Como é que é? Qual é a diferença de ficar... No estúdio, deu pra aprender muita coisa, assim, em estúdio, qual é que é? É, dá, não, ninguém deu, né? Mas se aprendeu legal, assim, né? Foi do caralho, assim, a gente pode gravar. Mas então é os isso, 13 né? sons e vai sair muito bom esse CD aí. Produção Solon Fishbone, direto. É, a produção do Solon. Tá. Então é isso aí, vamos mandar som aqui, que a gente quer mais é curtir o som dos acústicos e valvulados aqui no Radar, Radar Show, fica ligado. I wanna drive a Cadillac, it's dynamite. I wanna play in the place, it's dynamite. Wait for the money too far to show. I can run another one, I gotta help myself along. Wait a minute, wait your time. I wanna help myself along, it's dynamite. I won't earn a dollar, it's dynamite. I'll lose my baby, it's dynamite. My nerves and rattle my brain. I've been another one, but you are man. Wait a minute, waste your time. I'm gonna help myself about it's dynamite. Yeah! We'll be right back.
third time I'm gonna help myself, I'm always dynamite. I wanna drive a Cadillac, it's dynamite. I wanna play an old bass, it's dynamite. When it's fun for the money, too far to show, I prefer another one, I'm gonna help myself, I'm always. Wait a minute, wait a third time I'm gonna help myself, I'm always dynamite. Acústicos e valvulados, um som muito legal. Toda terça-feira vai acontecer isso aqui no programa. As bandas gaúchas, talvez algumas nacionais, virão ao programa para tocar som, mandar som todo o programa para vocês. Peço desculpas aos telespectadores, porque eventualmente algumas bandas falam alguns palavrões no ar, alguém liga reclamando, mas a gente pede desculpa, foram forças de expressões, palavras mudadas morfologicamente pelo tempo e pela gurizada. Falou? Seguinte, telefone, falar em telefone, está aqui, ó. A Andréia, do Menino Deus, quer saber o seguinte, por que vocês compõem em inglês? Pergunta tradicional ali,
polemizando, Rafael, por favor. É que, na real, a gente tá trampando alguns sons, né, em português, inclusive, fora o Minha Fama de Mal, do Erasmo, a gente vai lançar uma nossa, né, então, quer dizer, como a gente sempre tocou em inglês, assim, para passar pro português, assim, tem que, né, meio que estudar. Mas é mais bem. É mais fácil cantar em inglês, para compor, colocar poesia, não sei qual é que olha, é. Olha, eu não sei, porque daí as composições é com o Paulinho. E o Paulinho tá lá atrás da bateria. E outra coisa, não, assim, não, mas, velho, saindo da polêmica, vai lá então, saindo da polêmica, Rafael, já vou te dizendo aqui que já tem outro telefonema, querendo saber se tu tem namorada, ai, fãs do programa Radar, tem namorada e pede pra te tirar os óculos pra ver se a tua fama de mal é verdadeira ou não, cara. Qual é que é? A galera tá pedindo pra te tirar os óculos pra saber se a tua fama de mal é mesmo verdadeira. É verdadeira, né? Olha só o meu zoinho, é verdadeira. Fama de mal, não sei, mas fama de chave. Tá, não, não, mas nós estávamos falando das composições, né? Vamos lá, microfone. Vai lá, Pauli. É que, na real, o lance das composições é que a gente começou já trabalhando em inglês, porque a referência nossa, na época, era mais os clássicos do rockabilly e tal, obviamente. Na verdade, foi um lance mais espontâneo, assim, rolou facilidade de compor em inglês, assim, rolou mais fácil, métrica e tal, a história das palavras funcionou mais. E agora, como o Rafael falou, que a gente está começando a trabalhar alguma coisa em português, né? E o primeiro registro agora, o God Bless Your Ass, né, que é o nome do disco, e ele, tipo, pegou bem o início desse trabalho em português, né? Quer dizer, não significa que o Acústicos vá passar completamente o repertório português, mas agora a gente, tipo, já colocou a possibilidade de trampar com as duas coisas, né? E tu tava falando do rockabilly, assim, o Acústicos começou no rockabilly, mas não é uma banda de rockabilly, ou não, é? Não, tipo, é difícil, na verdade, definir, assim, mas a gente costuma falar em releitura, né? É óbvio que a gente agrega várias outras tendências e tal, mais bolo de punk rock, assim, e tal, um lance do rock and roll de base, alguma coisa tipo Stones e tal, por esse lado também Ramones, nesse pique, alguma coisa de country, né? Não dá pra dizer que é clássico, na verdade, isso com certeza não. Então, tá falando em clássico, eu vou pedir agora pro Rafael recolocar o microfone no lugar, porque... Clássico, a gente segue aqui no programa Radar com certo. Acústicos e Vavulados. Só para lembrar, o telefone daqui é 231-4755. Fala com o Radar, a gente está aqui esperando seu telefonema. Que você pergunta, Acústicos e Vavulados responde. Programa ao vivo agora é só meter bala no show, falou? Pois é, agora a gente vai tocar, inclusive, o som do Erasmo, né? Que a gente vai gravar o clipezito, certo? E aí é isso aí. A minha fama de mal. Meu bem, chora, diz que vai embora. Finge que eu lhe peça desculpa se demore. Digo não, por favor, não insista em passar pista. Não quero torturar meu coração. Perdão a namorada é uma coisa normal, mas é que eu tenho que manter a minha fama de mal. E digo não, digo não, digo não, não, não. Digo não, digo não, digo não. Perdão a namorada é uma coisa normal, mas é que eu tenho que manter a minha fama de mal. Tenho que manter a minha fama de mal. Eu tenho que manter a minha fama de mal. Ao cinema, eu olho, vejo bem que não há nenhum problema. E digo não, por favor, não insista e faça pista. Não quero torturar meu coração. Garoto, ir ao cinema é uma coisa normal, mas é que eu tenho que manter a minha fama de mal. Meu bem, chora, chora, diz que vai embora. Insiste que eu lhe peça desculpa sem demora. E digo não, por favor, não insista e faça pista. Não quero torturar meu coração.
Perdão a namorada é uma coisa normal, mas é que eu tenho que manter a minha fama de mal. E digo não, digo não, digo não, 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 digo não, digo não, digo não, não, não. Perdão a namorada é uma coisa normal, mas é que eu tenho que manter a minha fama de mal. Tenho que manter a minha fama de mal. Eu tenho que manter a minha fama de mal. Digo não, digo não, digo não, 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 digo não, digo não, digo não, não, não. Garoto ir ao cinema é uma coisa normal, mas é que eu tenho que manter a minha fama de mal. Tenho que manter a minha fama de mal. Eu tenho que manter a minha fama de mal. Tenho que manter a minha fama de mal, mas é que eu tenho que manter a minha fama de mal. Agora nós vamos tocar um som que vai dar o nome ao nosso primeiro CD. O nome desse som chama God Bless Your F. Venga, El Porã. Isso aí, galera. A gente está conferindo o Radar Show Acústicos e Valvulados. Está gostando, está legal. Tem muitas perguntas chegando. Se tu quiser ligar, é 2314755. Liga aqui para a nossa produção, que a gente está atento, esperando as tuas perguntas. Vamos fazer aqui uma de um ouvinte que é lá de Canoas, né? Está assistindo o show aqui da galera e quer saber um show inteiro dos Acústicos e Valvulados. Quanto tempo tem e tal, quanto custa. Né, essas coisas assim, o cara quer saber do financeiro, vai lá. E aliás, quando tem show, depois que vocês começarem, o CD está pronto, né, falta ser lançado e tal. Tá. E depois tem todo um trabalho de divulgação, como é que vai ser feito isso tudo, aonde e tal. Vai, vai, meu amigo Roberto. Não, é, a grana é comigo mesmo. Vamos por... Não, é o seguinte, vou dar o nosso contato, certo? O pessoal que tiver interesse em show com acústicos, liga para 249-5824. Fala com o Roberto, que sou eu. Ou
É, lá pro estúdio Bafo de Bira. O segundo contato é 222-3977. Liga pra gente, a gente conversa. Cada caso é um caso. Liga pra nós. E o que eu vou falar do show? Pô, é legal. É legal. É legal. Isso aqui é uma amostra. É cool. Isso é uma amostra do que é o show da moçada aqui no radar, né? Nesse espaço super legal. Ter a oportunidade de mostrar um pouco do nosso show e... De enfim, batizar o bolo aqui e também, e também, né? De começar, que isso beleza, aí, grande Porã, grande Radar nos chamar para iniciar. De prazer. Mas enfim, eu repito aí, então, nosso fone 249-5824, que tá na telinha aí, pro pessoal aqui embaixo, ó. É, aqui, ó, parei, deixa eu me acertar. Cortou. Agora vai. Esse é o pra meu. Esse lado, o de baixo é o meu. Aqui. Então tá. Se quiser ligar pro cara, já sabe o telefone também dele, né? É, então vamos mandar ver, vamos encerrar com os Desvalvulados. Depois o Gabriel ainda volta pra dar mais um papo aqui com a galera. E manda bala aí. Nós vamos encerrar então com um hit que a gente roubou pra nós, que chama Come On Everybody! Acústicos Valvulados tocando aqui no programa. Toda terça-feira tem Radar Show, não dá pra perder. Semana que vem provavelmente teremos Maria do Relento, ainda a ser confirmado, mas vocês já fiquem ligados na programação aqui do Radar. Amanhã a gente vai debater um papo de drogas e vamos falar também sobre... Amanhã? Por que não nos chamaram amanhã? Não, mas é só debater. O seguinte, daí nós vamos conversar ainda com o pessoal lá da STB sobre viagens, assim, a galera que está afim de fazer viagem para o intercâmbio cultural, para ir para a Alemanha, para ir para a Áustria, para ir onde quiser. Nós vamos saber tudo aqui no programa Radar. Amanhã vai começar às 18h30, como todos os dias. A gente encerra, então,
agradecendo a participação dos Acústicos e Valvulados, agradecendo também a Vento Norte, que colocou o som aqui para vocês terem essa perfeição que vocês estão ouvindo em casa, falou? Então, que beleza! Que essa aí não estava no contrato, bem, né? Perfeita. Tá certo. Então, galera, vocês podem tocar até o final do programa, a gente volta amanhã. 6:30, tá ok? Valeu. Oh, maravilha. Então nós vamos tocar um som que a gente acabou de roubar pra nós também, que chama Road 66. Que tá no nosso novo CD, que tá saindo aí em maio. E a gente queria agradecer a todos vocês que curtiram o Radar com a gente. E foi do caramba fazer o programa. Valeu. Chicago to LA, more than 2,000 miles all the way. Guitar geek, our road seeks to see. It goes to St. Louis, Joplin, Missouri, Oklahoma City looks so pretty, you see. Amarillo, Gallup, New Mexico, flags of Arizona, don't forget we're on a bar starring all sand. But I didn't know what you get hip to this time, Latif. And take that California trip. Guitar kick, RO 66. Missouri, Oklahoma City looks so pretty, you see. Amarillo, Gallup, New Mexico, flats of Arizona, don't forget Winona, five-star Reno, San Bernardino, with you get hip to this time of year. Whoa, and take the California trip. Guitar kick, our route 66. Guitar kick, our route 66. When I guitar kick, our route 66. Yeah, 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 look at me, she's up in here.